galera, beleza? Acabamos de chegar aqui no hotel em São Paulo. A gente foi lá no palco, né, deixar nossa equipe e voltamos para cá só para dar um tempo pra gente poder ajustar as coisas e voltar, no caso, para passar o som. A gente hoje vai tocar aqui em São Paulo no Farraial e vai ser bem massa porque a gente vai encontrar alguns amigos nossos, né, a galera do Gustavo Lima, a galera do Chão de Avião. E vamos embora. Já estamos aqui no hotel, na correria. Daqui a pouco a gente tá indo passar o som, beleza, galera? Então fica comigo aqui. Vamos embora, tá começando Vida de Música. Rapaz, aqui é elite da percussão aqui, ó. Cadê a baqueta? Galera, a baqueta é o seguinte, agora tá melhor daquele vídeo que vocês viram meus dedos, ó. Melhorou mais um pouquinho. É porque eu tô com calo no dedo, mas vai melhorar não, você metendo um dedo aqui, ó. Ainda continua, mas é... Você tirar um timbre mais amaciado, né? Mais arrombado nos dedos, só porra. Ai, dentro, mano. Galera, tá aqui na passagem de som no palco já, né? Aí, ó. Geomix! E aí? E aí? Produção! E aí? E aí? Então, aqui, ó. Que já é o, né, o material da outra banda. Galera aí, ó. Não, pô, acho que ele não tem. E o nosso tá aqui, né? Vamos ver onde é que eu vou ficar. Salta, Júnior! Beleza? Hoje estou usando a bateria Pi com os pratos meus. Vamos transmitir hoje. Bruno Flop! E aí, Flop? Tá bom aí? Dando os últimos ajustes. Tá apertado aí, né? Quer mais não? Simbora, turma! Ei. Aqui é o Nego Micharia, famoso Nego. E aí? O neguinho top. De bola? Esse é o neguinho mais top do Brasil. É o jogo! Olha o lindão aqui, aí lindão! Cheio, hoje ele, não tá comunicado não, viu? Aí, pô, dá só um alô pra galera, pô. Só um beijinho. Daquele jeito, vai. E aí, mano. Sério mesmo, velho? Mas tá bom, viu? O menor alô pro seu fã clube lá, pô. Nem uma olhadinha, não. Acho que é o frio, viu, gente? Você é da onde mesmo? Guaiúba. É mesmo? É. Thank you.
ciúme, tá com ciúme, ó. Ei, vai quebrar as cordas. Ei, baito. Ei, essas cordas caras, elixir, doido. Galera, ó, elixir, ó.
Vamos embora pro show logo, bora. Bora! Tem um baixista, viu? Não, peraí, eu tô pegando o suor dele aqui pra fazer o suor. Que conversa é essa? Cadê? Tem a panelão? Gostou aí, pai? Gostou? Top demais, sonzeira. Levinho, né, velho? É de isopor, né não? É isopor. Aí, ó. É de compensado, mano. Então, Juliano? O povo tem que cantar, né? Já que vocês souberam essa, já que vocês sabem dessa, vocês vão ter que saber essa também, que também é do primeiro DVD. Essa tocou muito também. Vamos no refrão? Bora. No refrão? É mais ou menos assim, ó. Será que eu sou bandido, me retirou sem moneré? Tô ligando pra você, mas não é pra te pegar, é pra te dizer. Assim não vai, não vai. Será que eu sou bandido, me retirou sem moneré? Olha pra você, tá namorando e me querendo. Tô ligando pra você, mas não é pra te pegar, é pra te dizer. Assim não vai rolar. Emendou outra aí, você viu, né? Essas duas foram do primeiro DVD, né? Essa agora é do segundo. É do segundo, de Brasília. Ao vivo em Brasília. Henrique e Juliano ao vivo em Brasília. Gravado no dia 12 de abril, lá no Mané Garrincha. E durante um tempo, a gente ficou conhecido pelo nome dessa música. Foi mesmo. Vamos no refrão? Como é que era a gente foi conhecido? Como? É. Assim, ó. Hey! Gordinho saliente, que moleque. Desculpe esse é meu jeito. Ninguém vai me mudar. Tô de saliente, que moleque pra frente. Eu sou a ferramenta de fazer mulher. A roça é bela, gordinha, a roça é bela, gordinha. Ui! Devagarzinho, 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 devagarzinho. Ei! A primeirinha de todas, vai, solta aqui. Então vai! Logo hoje que eu saio com a minha namorada pra fazer uma média com ela na balada. Essa menina tanto resolveu sair de casa, toda produzida, mais top da galáxia. Tá tirando onda, rebolando na minha frente, de saia curtinha, sorrisinho decente. Negócio de só fazer isso pra me provocar. Sabe que eu fico doido vendo ela dançar. Vou esperar minha mulher querer, aí eu ganho 5 minutinhos de solteiro. É rapidinho, ela nem vai desconfiar. Não vai, não vai, não vai. E eu tinha que ter vindo pra malar na piscina.
vencer. E não dava outra e a balada tinha jeito. Lá em casa a gente ia se acabar. Como é que é? Você nem faz ideia do que eu tô imaginando. Ai, bicho, a minha carne é fraca, nossa. Se você acaba me matando, você nem faz ideia do que eu tô imaginando. Ai, bicho, a minha carne é fraca, nossa. Se você acaba me matando, você nem faz ideia do que eu tô imaginando. Ai, meu Deus do céu, não tô valendo nada. Bicho, como a minha carne anda fraca, nossa. Você acaba me matando, você nem faz ideia do que eu tô imaginando. Oh, oh. Daquele jeito, né? É daquele modelo, Juliana. Assim, forra real. E quem não tá valendo nada, solta a voz. E não, grita! Não vou, não. Não vou negar que eu mudei demais por você. Nesse ano e meio até parei de beber. Tô apostei tudo que tinha nessa relação. Em se tratando de amor, não posso reclamar carinho e atenção. Você me põe contra a parede e quer explicação. Você fez a sua parte, me desculpe, eu sou assim. O safado sem vergonha vem. Eu quero ver você sentando assim, eu tô voltando. Pra me dar, diz aí! Oh, eu tô voltando, sou feliz assim. Tentei sair da barra, mas a barra não saiu de mim. Eu tô voltando pra me dar. Barreiro, solteiro, pô, eu tô barulhando. Eu tô voltando, sou feliz assim. Tentei sair. Mas a vaga não saiu de mim. Esse
é o final do vídeo de hoje, então se inscreve no canal, dá like e vamos curtir esse vídeo. Espalhe pros seus amigos. Compartilha o link, viu? Valeu. Hoje eu toquei demais, viu, mano? Fala galera, então ó, se inscreve no canal. De novo. Mais uma, vai. Atenção.